quer aquela roupa confortável para ficar em casa? Não tem lugar melhor do que aqui na Sandra Tese, não é? E aqui também tem muitos presentinhos assim, ó, super bacanas pra gente dar de Natal. Gente, olhem aqui, ó, esse pijaminha com chinelinho igual. É um presente muito querido e que com certeza a pessoa vai amar. E olha aqui, ó, a graça desse conjuntinho aqui. Isso aqui depois de um banho de tardezinha na praia, não tem melhor, né, Sandra? É. Pois é, essa da Tese tem masculino também. Que é, uma linha mais jovem. Olha que amor. Cheio de ácidos. Olha que graça. Não, tá super bonitinho isso aqui pra dar de presente pro neto, né, Sandra? Uhum. Não pode ter melhor, né? E aí, o que é isso? É um foguete, né? Pois é, tu sabe que ela enxerga muito melhor que eu, porque eu tô sem óculos. É um foguete e os astros. E os astros. E daí, Sandrinha? Começamos por aqui. Vamos começar por aqui. Ela disse que é de grávida, mas eu vou dizer que dá pra qualquer um usar. Não, mas esse daqui é um 3 peças. Olha que coisa boa essa pijaminha. Por que grávida? Só grávida vai poder usar ele. Não, olha aqui, ó. A calça comprida. Tá. Né? E aqui, ó. Tem a... Olha que coisa boa essa regatinha. Essa alcinha pra poder amamentar. Agora ela explicou. Entendeu? Tem aqui o botãozinho, que daí... Mas olha que bonitinho esse conjunto, gente. É um 3 peças de viscolike. Muito bonitinho, Sandra. Né? Vamos passar aqui. Vamos. Essa aqui, ó, olhem que boa essa, esse hobbyzinho atualhado, que pode ser também uma saidinha. Uma saidinha, né? De piscina. Olha aqui, gente, que delícia. A pessoa que faz natação também, né? Olha que amor. Eu coloquei essas coisas assim, que são presentinhos, mas... Que são presentes bons, sugestões boas. Esse hobby tem masculino e feminino, não é? É, o masculino tem os bolsos, e tem azul marinho e esse cinza aqui. E é 100% algodão, não, ele é muito gostosinho, bem gostoso. Muito gostosinho. Esse modelinho aqui só tem feminino. Isso é sempre um presente certo, né, Sandra? Tem essa cor e tem o azul marinho também. Qual é a base de preço desse aqui, Sandra? Esse aqui tá R$159. É um presente bom, né? Uhum. Olha que amor esse aqui, gente. E esse daqui também, olha que bonito o detalhe. Que bonitinho. Dele. Olha aqui, gente, esse aqui, que gostosinho, ó. Com fechinho também. Também. Não, muito gostoso, não é, Sandra? E essa malha é muito boa. Quer dizer, não é malha, é uma... É um atualhado. É um atualhado. Dizer, parece um plush. É, eu olha essas aqui. Coisas assim de praia. Que gostosinho. E daí são coisas boas pra pessoa dar de presente claro. De Natal. Ai, olha que mimo esse aqui. Esse daí é de liganete. Olha que gracinha, olha aqui, gente. Embaixo ele tem esse recorte. Fresquinho, não é, Sandra? E esse é assim, ó. É a camisolinha. Ai, e o hobbyzinho. Quer dizer, são isso peças aqui pro presente separadas. É muito bom, né? E esse é aqui é uma calça listrada. Eu adoro esse pijama, eu achei ele lindo. E a calça assim, entremeada com esses cetins. Sim. Né? Então é malha com cetim, fica bonito. E essa aqui. Esse aqui que nem vou chamar de camisola, isso aqui é um vestido. Isso aqui é um vestidinho, porque tem bolsinho tudo. Também saída de praia. Queremos você aqui para comprar os seus presentes de Natal, porque... Com certeza aqui não tem erro. E também para fazer aquele ranchinho básico para levar para a praia, né, Sandra? Uhum. Fora os chinelinhos que tem, né? É isso aí, ó. Todo mundo aqui na Sandra Tese, na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlia de Castilhos, na Galeria Vila Rica.